Boa noite, amigos. 4 de julho de 2018. O programa Somos Mais está no ar. Eu sou o Bruno e essa é a 72 edição do portal Cidade Ativa Online. Quero agradecer aos mais de 135 mil amigos aqui no nosso grupo. Hoje estou aqui no estúdio de Ribeirão Preto para trazer para vocês é, uma reportagem especial, é, a produção aí, a equipe trabalhou arduamente para buscar as maiores informações para fazer esse programa aqui para vocês. Mas antes de começar, vou falar aqui das novas programações do portal Cidade Ativa Online. Direito do Povo, que vai ser um programa... Onde estaremos aqui advogados especializados é, para trazer é, a para tirar todas as dúvidas da população, vai ser um programa bacana que vai ter a participação de todos vocês que vai ficar bem orientado sobre o direito e o dever do povo. E o programa Ponto de Vista, que vai ser o programa mais polêmico aqui do nosso portal, onde vamos trazer aqui políticos. Que vai mostrar os seus projetos, os seus pontos de vista e a população também vai poder participar e vai poder tirar dúvidas e censura aqui nesse programa. Vai ser o programa mais polêmico, vai ser um programa muito bacana mesmo que vai atingir aí a muitas pessoas. E não esquece promoção relâmpago aqui do portal Cidade Ativa Online quer ser um patrocinador aqui do nosso portal entre em contato conosco aqui que é o 11 999038834 e tem o prefixo 16 também que é o 993166699 é você que tem o seu comércio você que quer mostrar o seu trabalho é a equipe aqui o de todo o portal aqui fez essa promoção para ah, você que está começando também para mostrar o seu comércio o seu trabalho são só 100 reais mensais então é, vai ser hum, muito aí gratificante poder ajudar a todos aí que está começando com o trabalho como eu havia dito aqui a produção buscou aí em todo o brasil as cidades mais pobres do Brasil teve muitas cidades pessoal muitas cidades mesmo que as pessoas passam fome, Passam fome, não tem é, luz, não tem água, não tem infraestrutura, não tem saneamento básico. São muitas cidades. Então, a gente pegou uma aí de cada estado que está é, passando por um momento muito difícil devido ao descaso é, das prefeituras, dos políticos, que têm como obrigação dar é, o básico para a população, mas não dá. Então, é, fizemos aqui essa reportagem especial para vocês dar as cidades mais pobres do Brasil. Vamos começar por São Paulo. Parelheiros. Parelheiros, há poucas horas de algum dos bairros mais ricos do país. É, é, São Paulo, né? É a cidade mais rica do país, onde que as pessoas é, passam muita necessidade, passam muito fome. Como é que pode, né? É uma cidade mais rica do país e tem pessoas passando fome. Horas, a poucas horas de algum dos bairros mais ricos a fome afeta os moradores cerca de 140 mil pessoas vivem no distrito de acordo com os dados do censo de 2010 do IBGE. São justamente as regiões do Brasil como parelheiros nas áreas afastadas e nas zonas rurais mais distantes do radar dos noticiários e das políticas públicas as mais vulneráveis à fome. A visão de órgãos como Organizações das Nações Unidas para Alimentação e Agricultura, principalmente Entidade Internacional de Combater a Insegurança Alimentar. Muitos homens da região ficaram desempregados porque trabalhavam em bicos na construção civil, nos setores mais afetados pela crise econômica e pelos efeitos da Operação Lava Jato na tá Operação Lava Jato, aí, é, além de fazer alto desvio, altos índice de corrupção, afeta também os trabalhadores da construção civil. O transporte é um dos gastos mais relevantes na vida dos jovens de parelheiros. O deslocamento da região até o centro, por exemplo, leva mais de três horas de ônibus. Por isso, muitos se queixam ao valor sobre o efeito da redução das horas e do passo livre estudantil. Como vocês podem ver, pessoal, três horas para conseguir chegar no trabalho, para fazer uma faculdade, para fazer um curso. Então, é muito difícil, sendo que lá não tem. A prefeitura não dá uma infraestrutura legal. Casos como da família do desempregado Jefferson Oliveira, de 29 anos, que vive num minúsculo barraco com a sua mulher e dois filhos de 9 e 10 anos. É, na comunidade do Cimento, na Zona Leste, tem almoço que é só feijão ou a refeição é, do dia, todo macarrão instantâneo. Tudo é feito num fogão improvisado com pedras e álcool. A 45 quilômetros daí, no Grajaú, na Zona Sul, a ajuda de vizinhos ou de entidades vai permitir um pouco de arroz à família. E dá também desempregada Ivone de Fátima, de 39 anos. Ela evita cozinhar feijão para não gastar o gás, que hoje custa 80 reais. Como é que pode, né, pessoal? Tá vendo a região de Parelheiros aí que fica é, nas é, redondezas aí de São Paulo, que é a cidade mais rica e tem pessoas passando necessidade, passando fome. É, o, no, no gráfico aí, como vocês podem ver, é, o número de crianças com magreza acentuada com menos de dois anos, tá aí pessoal? De 2000, o gráfico como vocês podem ver é de 2008 até 2017 é, aumentou aí de Quase aí é 20 mil para mais de 30 mil crianças aí com magreza com, com fraqueza, né? Como vocês podem ver, tem os dados aí do Brasil e os dados de São Paulo, como aumentou a, a, a pobreza, como aumentou a fome é, dessas crianças aí que de São Paulo e do Brasil, né? Só acarretou ainda mais crianças passando fome aí, como vocês podem ver no gráfico. Agora vamos falar aqui do Rio de Janeiro. Um dos bairros onde há mais pessoas vivendo em condições precárias é Santa Cruz. Já na região metropolitana é o município de Japeri, na Baixada Fluminense. O local que apresenta os piores indicadores aos dois lugares lá virou como a crise de emprego dificultou a vida de quem já vivia um pouco. Famílias que vivem em casas que não. Sem rede de esgoto, vaso sanitário ou mesmo filtro de água, o Instituto Pereira Passos, órgãos da Prefeitura do Rio, visitou mais de 18 mil casas nas cidades da região metropolitana. Dessas 18 mil, 2.324 foram classificadas como em situação de extrema vulnerabilidade. As resistências foram escolhidas seguindo parâmetros estatísticos do Instituto Brasileiro de Geografia, o IBGE. Como resultado, os pesquisadores descobriram que 21% dessas casas visitadas não tem vaso sanitário ou chuveiro, 65% não tem fruto de água e 25% delas das crianças que não estão matriculadas nas escolas. Como vocês podem ver aí é, no Rio de Janeiro aí no é, essa cidade aí que é uma das mais pobres aí não tem saneamento básico as pessoas Façam necessidade e crianças também não estão frequentando a escola. Município de Monte Formoso, no Vale do Jequitinhonha, em Minas Gerais, com o um índice de desenvolvimento humano mais baixo até que de países em situação de guerra, como a Síria e a Nigéria, e sendo o quinto pior do ranking dos 853 municípios do estado. Monte Formoso viu grandes centros urbanos serem alimentados com verbas milionárias, enquanto ficava a ver navios. A situação fica pior em épocas de chuva. Em novembro do último ano, temporais deixaram a cidade debaixo d'água. É, o Ribeirão da Anta Pobre Grande, que corta a cidade, transbordou e inundou uma escola, é, a Policlínica Municipal, um campo de futebol e outros imóveis. O cenário é, da cidade fantasma surge em diversas comunidades, a exemplo da Vila São José, em Jenipapo, de Minas, como constatou a equipe do estado de Minas Gerais ao percorrer o vale. Em um paradoxo, a própria redução da oferta de trabalho nas áreas das é, usinas de açúcar e álcool no interior de São Paulo. Onde a mecanização da colheita da cana expulsou os boias frias, acabou contribuindo para aumentar o abandono das localidades rurais, também influenciado pelo agravamento dos efeitos da seca, que se intensificou nos últimos anos. Isso porque a migração para o corte de cana é temporária. O marido deixa para trás a mulher e os filhos, para quem envia mensalmente o dinheiro. Ganho no duro trabalho braçal, que garante a feirinha e ajuda a movimentar o comércio nos pequenos municípios. Sem o um trabalho temporário nas usinas ou é, colheitas de café e sem nenhuma perspectiva de alguma melhoria no lugar de origem, o jeito é se mudar para a cidade grande e buscar de alguma oportunidade de trabalho, normalmente na construção civil ou em algum tipo de serviço doméstico. Devido à falta de instrução e indo embora com toda a família, tá? Aí, é, o Vale do Jequitinonha, que recentemente aí ficou é, debaixo d'água devido devido que não tem o saneamento básico, né? Não tem aí uma infraestrutura legal e pessoas que não têm é, é, não tem um trabalho aí acaba indo para outras cidades para trabalhar. Esqueci, aí um dos bairros mais pobres, mais carentes aí de Minas Gerais. Na cidade mais pobre do Paraná, não se vê gente é, não se pedindo um dinheiro na rua, em Laranjal, município de 6.360 habitantes, centro do sul do estado. As condições de vida podem ser mais precárias e ainda assim muitos moradores tentaram se virar de algum jeito ou de outro. Não peço ajuda porque tenho vergonha. Isso é, eu faço. Deus me livre, eu tenho que lutar pedindo ajuda no máximo para Deus, diz a dona de casa, Leodete Aparecida a Pontes, de 35 anos, que vive em, é, em, com quatro filhos em um barraco sem energia elétrica e nem água encanada. A renda domiciliar média dos moradores de Laranjal é de R$ 324,00 é, per capita a menor do estado. No total, 57% dos domicílios da cidade não considera pobres com a renda inferior a meio salário mínimo por pessoa. Por trás dos números, o que se vê é uma cidade com pouca infraestrutura e carente de empregos, o que faz com que a maioria dos trabalhadores se veja obrigada a sair da cidade e buscar oportunidades em Curitiba ou no interior de Santa Catarina. Na falta de água encanada, já que o lote não está regularizado, Leodete vai à casa da vizinha, onde tem um relógio medidor e, e paga mensalmente pelo consumo. E sai da casa com baldes vazio. E depois de 15 minutos de caminhada, chega até a vizinha, onde enche os recipientes com a água que irá usar para cozinhar e tomar o banho. À noite, a iluminação da rua ajuda a família, que não tem energia elétrica e vive à base de vela. É como você pode ver aí a, a situação aí, a casa da, dessa dona aí de casa aí, que tem que buscar água com a vizinha e tem que pagar para a vizinha, não tem mais estrutura, não tem é, eletricidade, não tem luz, então vive um caso mais precário aí. Levantamento feito pela Associação dos Municípios da região serrana Amores, em Espírito Santo mostrou que 13 mil famílias vivem na pobreza extrema e na pobreza na Serra Catarinense, considerada a região mais pobre do estado. É considerado extremamente pobre quem ganha R$ 85,00 por mês e o pobre que vive com até R$ 170,00 por mês, contando que vive com menos de meio salário mínimo por mês, o que é equivalente a cerca de R$ 468,00. O número de famílias pobres na região chega a cerca de 20 mil. Um exemplo é a Vanusa Tavares de Castro. Na casa dela moram quatro pessoas que tentam sobreviver com 500 reais por mês. O dinheiro vem de uma pensão da filha dela. Vanusa está desempregada e o marido faz serviços temporários. É o que a gente faz para poder pagar a água, a luz e poder comprar os alimentos, afirmou a Vanusa. O município de Água Doce, do norte do Espírito Santo, é o que apresenta a situação mais crítica. Por lá, 71% das pessoas cadastradas é, estão abaixo da linha de pobreza extrema e em seguida vem os municípios de Irupi, 60%, é, Muqui, 63%, Ponte Belo, 60%. As cidades com menor índice de pobreza foram Marilândia, que é 35%. A venda, é, venda nova do imigrante, que deu 39%, e Castelo, 43%. O Instituto José dos Santos Neves divulgou o perfil da pobreza no Espírito Santo. O estudo se baseia nas pessoas cadastradas no CAD único. A pesquisa mostra que 39% desta população no, é, no estado está abaixo da linha da pobreza e recebe menos de R$ 100 reais mensais por pessoa. Toda vez que chove, a moradia de número 27, localizada quase no fim da Avenida Rio Grande, no bairro Valinhos, acaba tomada pela água. Isso porque, do outro lado da rua, o bueiro que seria responsável pelo escoamento da chuva está entupido há mais de 10 anos. Por sorte, durante essa tarde, o céu estava claro, com algumas nuvens e é Indicado que o, o aposentado o Luiz Rodrigues dos Anjos, de 63 anos, e a esposa Jurema é, Chato dos Anjos, de é, 60 anos, não terão problema para erguer os móveis ou tentar salvar o estoque de papelão juntado ao longo do dia de trabalho. Vocês podem ver, pessoal. O pessoal sobrevive sobre é, é, catano o que tem na rua, né? Catano. É, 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 Coisas que, que as pessoas jogam na rua, papelão, tudo que é objetos aí para poder sobreviver. Essa é como vive a maioria das pessoas da cidade. Na comunidade do bairro Maria dos Anjos, na cidade do Rio Grande do Sul, boa parte dos seus habitantes vive de reciclagem. No bairro pobre, onde a maioria das casas sequer tem energia elétrica, a agente da saúde, Sabrina Machado, interviu e transformou a comunidade que tinha uma porcentagem alta de analfabetismo. Como vocês podem ver aí no Rio Grande do Sul, essa comunidade aí, pessoal, é, que tem o maior índice aí de pobreza e as pessoas vivem é, catando lixo, catando um papelão, vivendo aí da reciclagem, aí, não tem como. Aí, e o governo não faz uma infraestrutura e não dá aí nenhum parecer para essa população. Goiás, via mão e alvorada. Ministério Público Estadual mostra o mapa social que reúne indicadores sociais publicados por várias instituições e órgãos públicos, revelou o tamanho da dificuldade enfrentada em áreas essenciais por moradores, de segundo o ranking de investimento de 2013. Os dois municípios foram os que menos investiram em saúde e educação, respectivamente. E ainda ambos revezam-se nas penúltimas posições. O mapa social também traz dados sobre a segurança. Na saúde, Viamão ocupa a última posição, 497, com é, um pouco mais de R$ 100 reais por mês é, por habitantes. Seguida por Alvorada, que aparece no é, 496 posição aí. Com cerca de 120 reais mensais em via mão. 94% da população não conta com o serviço de equipe de saúde da família. E 85% dos habitantes não dispõem de atendimentos de agentes comunitários de saúde e nos seus bairros. A falta de dinheiro em áreas essenciais reflete-se no dia, no dia a dia do morador que precisa de médico. Cirurgia ou exame especializado é o do caso da filha de auxiliar hospitalar aposentado, Neusa Vieira Coutinho, de 55 anos. De acordo com o Neuza, a Vanessa Coutinho da Costa, de 27 anos, espera a dois meses por eletrocardiograma. Aí é, pessoal, como vocês podem ver aí, não tem uma infraestrutura aí. Toda vez que chove, é, tem isso aí. as pessoas perdem é, as suas casas, perdem é, os seus objetos. Tudo aí que tem aí por causa dessa da chuva aí e não tem uma infraestrutura legal. a Amarildo Araújo diz boa noite, beleza? Ô, Amarildo, é, um abraço para você e para sua família. Obrigado aí pela participação, viu? Agora três lagoas que fica no Mato Grosso do Sul. Dados do Ministério do Desenvolvimento Social e Agrário divulgados pela Secretaria Municipal de Assistência Social. Revelam que a cidade tem hoje cerca de 2.485 famílias, cerca de 7 mil pessoas em situação de extrema pobreza. A pior classificação de um ranking elaborado pelo Banco Municipal, usada como a base pelo governo. Essas pessoas fazem parte de um grupo maior, com 5.211 famílias de baixa renda, incluídas no programa do governo federal. Como você pode ver, pessoal, outro caso aí que é, não tem uma infraestrutura e as pessoas vivem aí na pobreza, esquecido pelos políticos. Mato Grosso, morando em uma simples casa localizada na Avenida Dante de Oliveira, próximo do Córrego é, Gu, Gumitá, no bairro Planalto, a doméstica Berenice Ferreira, azevedo de 36 anos, está desempregada e o sustento da família é mantido pelo marido que trabalha como auxiliar de mecânico e ganha R$ 937. Reais. É com esse dinheiro que o casal mantém os quatro filhos de 10, de 13, 15 e 18 anos, os três netos de 4, de 3 e de 1 um ano e 7 e, e meses, além dos dois sobrinhos. A situação não é fácil, estamos sem gás, vou ter que cozinhar num fogão a lenha, contou a moradora. É, esse, conteúdo, é, esse conteúdo aldima atualmente de 123 mil famílias vive abaixo da linha da pobreza em Mato Grosso. Contudo, estudos de instituições internacionais mostram que a recessão econômica tem e vem gerando milhões de novos pobres em todo o país. É, como vocês pode ver aí, como que é, é essa, essa cidade aí que vive aí na miséria e esquecida aí pelos governantes. Novo Triunfo, Bahia, uma cidade marcada pela agricultura familiar e pela cultura rural. Apesar da situação, não se dar melhorias os moradores de Novo Triunfo, município do Nordeste baiano que detém o título de pior PIB per capita do Brasil. Dizem que costumava viver bem, Porém, as boas descrições são de outros tempos. Há oito anos a cidade sofre a estiagem prolongada. Com a mudança da paisagem, muitos moradores migraram para outros lugares em busca de novas condições de vida, enquanto outros que se têm é, sustentar apenas com o auxílio de programas federais. O município apareceu no último lugar de um levantamento do Instituto Brasileiro de Geografia, o BGE, que relaciona a riqueza é, produzida pela cidade e o tamanho da população, considerando o índice e a mais pobre entre as 5.570 cidades do Brasil. Aí, Novo Triunfo aí, Bahia, que é, um do pior é o pior. Mais pobre aí do Brasil aí que é esquecido pelos governantes. Careri, Ceará. Famílias vivem com menos de um salário. A, a macro-região de Careri, no centro do sul, tem o, a, o maior número de famílias em situação de miséria no interior do Ceará. No estado, como um todo. A região metropolitana de Fortaleza lidera. A macro é, região de Cariri, no centro do sul, apresenta a pior situação de indigência ou miséria. No interior de Ceará, em 2010, são 117 mil domicílios com renda mensal per capita de até um quarto de salário mínimo, na época que era de R$ 500,00, ou seja, R$ é 127,00. No estado como um todo, o Cariri. É superada apenas pela região metropolitana de Fortaleza, que reuniu cerca de 147.168 domicílios nesse patamar de renda, cerca de 10% da população. Um dos índices considerados analíticos pela saúde, infraestrutura e educação é a taxa de mortalidade infantil com exceção do, é, de Cariri no Centro-Sul, todas as regiões do Ceará obteram redução acima de 40% em uma década nesse ínter. O Sertão Central chega a cerca de 61% e consta nas pesquisas. O Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome definiu em maio deste ano o termo extrema pobreza para os domicílios com renda per capita mensal de até 70 reais, 70 reais, Portanto, menor do que o parâmetro utilizado nos habitantes que da pequena careri no Ceará porém se é, considerar vencedores vivendo em uma das regiões mais castigadas do país. Eles coincidem com muitos problemas sociais próxima a eles está o estádio do Castelão. Aí, como se vê, o pessoal assistindo a Copa do Mundo aí tivemos recentemente aí a Copa no Brasil que teve um dos maiores estádios que foi milhões foi gastado milhões aí dos cofres públicos que é onde que das cidades aí mais pobres, né? Esse é, é o Brasil né? que recebeu a visita da seleção brasileira no segundo jogo da Copa do Mundo, o que apenas ressaltou as diferenças entre a riqueza do mundial e as dificuldades do povo de Cariri. Aí pessoal, como vocês podem ver aí Cariri aí que recebeu é, a Copa do Mundo que teve o estádio aí é, um dos estádios aí mais caro aí e, vi, e as pessoas de lá vivem assim. Ó, é, é é esse o Brasil aí é esse que os políticos os governantes é, traz aí para a população a miséria e para o, o futebol aí traz bilhões. Município de Quixaba, a Paraíba: falta de água, fome, ruas sem pavimentações, esgoto a céu aberto esses são alguns problemas sociais que os é, novos ou é, antigos. A falta de recursos é o fator mais agravante. Na maioria dos casos, os moradores vivem apenas da agricultura, de substância e da pecuária. Quixaba. Este é o nome do município mais pobre da Paraíba, segundo os dados do Produto Interno Bruto, o PIB, né? é, dos municípios desde 2010, divulgados pelo o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística. E pelo o estúdio de Desenvolvimento Municipal e Estadual da Paraíba, o IDEM, em dezembro de 2012, ele é localizado no sertão, distante e 306 quilômetros de João Pessoa e possui aproximadamente 1.500 habitantes. Aí, pessoal, como vocês podem ver, aí um dos piores aí da, da Paraíba aí que essa cidade aí que tá esquecida pelos governantes. A Luciana diz: Ô, Luciana. É, boa noite, Bruno. Bom trabalho. Beijo. Lu, obrigado. E você é que é de Cotia aí a é todo o pessoal de Cotia. Pra você aí um beijão para você que sempre acompanha no, com, com nós aqui. Muito obrigado. E a IAP Iapi, alto do sertão de Alagoas: a placa de boas-vindas por volta dessa estrada de barro no sítio de Canoas, município de a, a, Apiá. Nesse local que as pessoas vivem em extrema pobreza, para se ter ideia, a 26 quilômetros da cidade de Iapi e as estradas não oferecem condições de trafegar. É considerado, através dos dados do Índice de Desenvolvimento Humano, o IDH, um dos municípios mais pobres de Alagoas e do Brasil. Aqui as pessoas vivem de forma precária. Grande parte vive na mesma situação de Luzinete, que mora nessa nessa casa de taipa de 34 anos e acho você e, e aqui onde eu nasci eu me criei é maria onde o, o pai então uma interdição e não tem para onde ir tem que morrer aqui um, um dos sonhos de luzinete é morar numa casa construída com tijolos mas a, a as obras para e foram as doenças de chagas também as obras de habitação parece que não estão sendo executadas pela prefeitura. O que é, o que Deus nos também foi feito agora, é, são o que pudesse, persuasão e o atum arrumado, então a promessa de lei, fazer uma tomada e que Deus ajude quem é amigo. A situação piora na pequena casa de Taipa, habitada por Maria Cecília, desempregada. E vive em extrema pobreza. Como é hoje o seu carro e eu estou passando o fome. Só Deus é quem sabe o estado da pessoa. Como outro dia não tenho o que comer. Quando ele volta à escola, quando eu tenho com os meus bichinhos, como da casa dos vizinhos. Enquanto ele ela sobreviveu o rapaz e se foi passando fome. Tem diz como quem diz que não come quando ele ganhou do serviço nos é, podendo comer. É uma cidade ainda mais pobre aí, que tem que comer. Aí, é, teve, não tem comida na casa dessas pessoas e acaba comendo no vizinho. O serviço quando tem um trabalho. No Agresse Sergipano, em Ribeirópolis, no, é, no mesmo mês de setembro em que a prefeitura decretou a situação de emergência por causa da seca, há famílias cuja a renda é menor que um salário mínimo. Como as que vivem no lixão da cidade. A 15 minutos de carro da prefeitura, moradores do povoado Lagoa, é, é, Lagoa das Esperas não têm o básico, como a água encanada, para abastecer a casa. É preciso ir até uma caixa d'água comunitária. Ribeirópolis, no Sergipe, todo dia, meu marido, antes de trabalhar, leva os galões. Quem mora mais longe vem de carroça, conta a Milena Roberta Góes, que vive em frente ao reservatório e, mesmo assim, perdeu toda a roça de milho no quintal. Tá aí, pessoal. Como vocês podem ver aí, a prefeitura aí acaba colocando uma placa aí de volte sempre. Como vocês podem ver aí, tá largada aí essa cidade de Redeirópolis aí, do, do Sergipe, e não tem aí uma infraestrutura e deve ter gastado milhões aí só nessa placa aí, né? Que é você pode ver a cidade aí está largada. Guaribas, município de Sertão do Piauí, o comércio é familiar, não existe indústria. Um estudo feito pelo Centro Brasileiro de a, Análise e Planejamento, o Cebrap, órgão vinculado ao Departamento de História Econômica da USP, mostrou a realidade do Guaribas e outros municípios em um estudo chamado O Brasil Real que vai além dos indicadores. A pesquisa mostra que a ausência de políticas públicas para estimular a economia local, a industrialização regional, a qualificação de mão de obra, tornou os moradores refém de programas sociais. A fome extrema se foi, mas a perspectiva de futuro continua péssima. Guaribas é um município castigado pela seca e no passado tinha índice altíssimo de mortalidade infantil. Aí pessoal, como você pode ver aí, Guariba, aí, é, só na entrada aí dessa cidade você pode ver que não tem uma infraestrutura e não tem uma qualidade de vida boa para essas pessoas que vivem aí. Agora, Valiceia é, é, Verardo, boa noite. Val, boa noite para você. Para o Sinuê, é, para o Matheus, a todos vocês aí, um beijão, está nos seus corações. Belaguá, município localizado a 250 quilômetros da capital de São Luís, no Maranhão. É hoje o município mais pobre do Brasil, com pouco mais de 7 mil habitantes. Mais de 90%, mil, é, 90 vivendo em condições de extrema pobreza. O município parece ter parado no tempo. A maioria das casas ainda é construída como no século passado: barro, bambu, taipa e palha. A infraestrutura é precária. Saneamento básico é praticamente inexistente. A maioria da população sobrevive com uma renda inferior a R$ reais por mês. A fome é um drama diário na vida de centenas de famílias de Belágua. Faria e água são a base da alimentação diária de muitas crianças. Algumas famílias conseguem o luxo de acrescentar à dieta diária o feijão. Mas isso é um privilégio diante do estado de extrema pobreza a que o município é exposto. Aí, pessoal, belago aí, que é, é, as pessoas passam necessidade mesmo, e quando se tem feijão, é uma alegria, né? é um luxo. É uma triste realidade aí que os governantes deixam é, essas pessoas aí nessa situação. Manari, no sertão do Mochotó, no estado de Pernambuco. Sítios, comunidades rurais da região da comunidade, das baixas propriedades que foram castigadas pela seca de sete anos e que não conta com água no subsolo. Aquifero do é, Jatobá para a perfuração de poços. Abóbora com carne seca. Essa era a refeição nos sete anos de estiagem que abateram a, a a sua região. A estiagem devastou a agricultura no local. Animais foram perdidos, morreram de sede e fome. O plantio de feijão foi comprometido. As dificuldades eram muitas. Não me lembro é, em 58 anos de vida de uma seca tão terrível assim, a gente ficava um ano, dois anos sem chover. Agora desse jeito, meu Deus do céu, nunca Foi muito difícil, muito mesmo, contou é, desmontrando emoção ao recordar uma, é, uma moradora de lá. O sentimento de esquecimento de sua comunidade é outra lembrança de infância. Os políticos não olhavam para cá, não fizeram um poço, botara um cabra aí para cuidar da água. Ele recebia do governo para ligar a bomba. Pessoal ia lá na casa dele, perdi para ligar e ele dizia que ia mandar a, iria é, mandar a água e não mandava. Aí pessoal, mais um aí é um descaso aí com a população, né? Ninguém nunca fez nada. As estradas nunca tem. Na escola o professor chegava e recolhia os alunos umas 8 da manhã. 9 horas largava solto para jogar bola. Que o menino não gosta? Que menino que não gosta de bola? E ficava lá ouvindo música. Era assim a vida, tudo difícil, muito sofrido. Aí pessoal, como vocês podem ver aí uma cidade aí largada aí pela, pelos políticos aí que não dá uma estrutura e não dá um parecer para população vivendo aí na miséria. Guarapés, Rio Grande do Norte. As casas são de taipas, as ruas não possuem pavimentação. A iluminação de uma ponte a outra da comunidade, onde estão instaladas 250 famílias. É a base de gambiarras que vive de energia elétrica aos barracos e a água chega em um tanque aproximadamente de 3 metros quadrados. Construído no final da área a partir de uma ligação clandestina feito diretamente na rede de abastecimento na zona oeste de Natal, desassistido pelo poder público. O assentamento Anatólia, localizado em Guarapés, não tem alternativa. Os assentados apelam aos famosos gastos para ter dois bens vitais: água e energia. Mas pessoal, como vocês podem ver aí, essa é mais uma cidade aí esquecida aí pelos políticos, as pessoas não têm o um básico, não tem água e não tem energia elétrica. Palafitas no bairro Manualzinho, em, em Manaus, área que é alagada pelas cheias do Rio Negro. Ali, milhares de pessoas vivem meses em casa de palafita, inundadas de água suja durante o período das enchentes, entre abril e junho. A cheia aqui sobe devagar e desce devagar. Ficamos no mínimo de 70 ou 80 dias acima da cota de emergência do Rio Negro, explica o secretário executivo de Proteção de Defesa Civil de Manaus, Cláudio Belém. Temos que andar ajoelhados ou agachados em uma casa por mais de dois meses. E a água fede, fede e fede. Os bichos sobem pelas brechas da madeira, fica podre, é insuportável. Conta a comerciante Lidiane da Silva, de 38 anos, que paga cerca de 300 reais para fazer a maromba. Na pequena casa de madeira, a filha de 3 anos dorme em um Conchonete fino no chão em um ambiente único que funciona como quarto, sala e cozinha. Aí, é, pessoal, como você pode ver aí, muitas cidades aí de Manaus que tem essa realidade aí. Não tem luz, não tem água. As pessoas têm que fazer, Tem que fazer suas casas aí bem alta aí por causa da da chuva. Não tem saneamento básico, não tem o básico mesmo. As pessoas têm que fazer é, é, gato, tem que fazer é tudo aí clandestino para se ter o básico. Luana Airbags diz, boa noite. Esse é o Brasil que sofre, triste realidade. É isso mesmo, Lu. Como pode ver aí, é, o Brasil aí sofre muito, as pessoas sofrem muitos pontos aí de extrema pobreza. Tem é, muitas cidades aí que tem um índice de pobreza mais que pa é, países da África, países em guerra aí, como a Síria, a Nigéria, aí, chega a essa. Tramanda aí que acontece aí com os nossos é, políticos aí com o nosso povo brasileiro. O Iramutan em Roraima. O quinto pior índice de desenvolvimento humano do Brasil. A cidade tem pouco mais de 8 mil habitantes. Quase 90% são de índios. Metade dos moradores não sabe ler e nem escrever. A falta de saneamento básico é outro problema. Ninguém está bebendo água dessa rede aqui. Estamos com uma água saloba", disse o índio é, Macuxi, ele é, eliesio de Lima. É, pessoal, como vocês podem ver aí, ó, é, não se tem nem água para tomar. As pessoas não aguentam aí, não tem como viver nessa situação aí. Estão largadas aí pelos políticos aí, pelos os poderes públicos. Rafaela Lima, ótima programação. Isso é para o povo ver, Bruno, que esse ano tem eleição e não votar nesses bandos de ladrões. Isso mesmo, Rafael. Isso mostra que, é como é, os políticos deixam a população vivendo nessa miséria. Vê aí muitos políticos aí com é, cargos, com é, deputados federais aí podendo gastar mais de 200 mil reais por mês aí e não faz nada. Tem, é, tem o poder tem dinheiro para realizar para tirar essas pessoas da, da miséria e não tira recentemente divulgado pelo Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística (IBGE) a síntese de indicadores sociais de 2017 revela que a pobreza no estado do Amapá entrou em espiral crescendo nos últimos três anos conforme o estudo o Amapá tem 33 mil crianças em situação de extrema pobreza o número de pessoas na faixa da pobreza dobrando no período de um ano, passando de cerca de é, 6% para 13% da população. Ou seja, são centenas de amapaenses sobrevivendo com o menor que menor de R$ 5,00 por dia, equivalente a uma renda mensal de R$ 387,00 em valores dados de 2016. Emaranhados de fios em cima e tubos embaixo. Tudo clandestino. Segundo a pesquisa, apenas 19% das casas de todo Amapá são consideradas moradias adequadas, ou seja, com acesso à rede de água e de esgoto, além da coleta de lixo irregular. A região localizada ao norte do estado, à margem esquerda do Rio Amazonas, cerca de 27 milhões de hectares e abriga cerca de 321 mil pessoas remota cortada por rios com vários trechos são é, navegáveis acabou ficando fora do alcance do desenvolvimento e de, do arco do desmate é pessoal como vocês podem ver é mais de 300 mil pessoas vivendo nessa situação no Tocantins no rio Galhão, e presta seu nome e a realidade opostas. Uma, fa uma fazenda do tamanho de um quarto da área da cidade de São Paulo e uma comunidade descendente de escravos que tem na cozinha apenas sal e óleo. Um dos maiores celeiros de grãos do país. O Estado viu seu número de milionários crescer cerca de 510% na última década. Mais 172 mil famílias ainda passam fome. Enquanto as terras de Bueno produzem cerca de 12 mil toneladas de milho por safra, os moradores de galhão plantam mandioca para comer e vendem o pouco que sobra. Aí pessoal, como vocês podem ver aí, quando o filho de Maria consegue comprar um boi, os Próprios moradores o abatem e dividem o produto entre as famílias. Maria salga as peças e as mantém é, penduradas no forro da cozinha para consumi-las ao longo da semana. Aí pessoal, vocês podem ver aí, grão, Tocantins, onde que as pessoas. onde que é. tem mais a safra aí de milha, aí onde que é, os ricos políticos. É, teve um crescimento aí de 500%. Aí, e a, por mais de 100 mil da população vive na miséria. Porto Velho, Rondônia. Hoje, o número de pedintes nas ruas e avenidas da cidade de Porto Velho, seja no centro ou nos bairros, é enorme. Preocupante e assustador até. Isso ocorre ainda até no supermercado. Bar, restaurante, quitanda, carrinho de cachorro quente, não importa. Pois aonde você chega tem pedinte bem diferente de anos atrás, quando tínhamos no máximo os drogados que ficavam às mediações do mercado central e do primeiro, na capital, guardando os carros no interior, a situação não difere muito da capital. Nas cidades de economia forte como Ariquimés, uh, Ari, Jaru, Ouro Preto de Paraná, Cacoal, Pimenta Bueno, Vilhena, Rolim de Moura tem aumentado a cada dia a quantidade de pedintes na rua. Aí, pessoal, como vocês podem ver aí, essa situação aí nessa cidade aí mais pobre aí, onde que tem muitos, aí as pessoas não têm que comer, não tem trabalho e acaba aí tendo que ir em outra cidade pedir aí no centro aí de Porto Velho, pedir esmola. Jordão, na mesma região do Juruá, fronteira com o Peru, no Acre. Ficou conhecido recentemente por ser o município com um dos piores índices de desenvolvimento humano do país. Em uma escala de 0 a 1, a nota obtida pela cidade foi cerca de 0,469, o que faz com que figure na faixa de área com desenvolvimento humano. Pessoal, como você pode ver aí também, é essa cidade aí que está aí submersa aí, que tem os piores índices de desenvolvimento humano. Município, segundo pior pior qualidade de vida do estado, não consegue esconder a sua pobreza de 1.589 famílias, dependente da transferência do governo federal. Você pode ver, né, pessoal? Mas aí, quando... O governo federal aí dá um auxílio aí para as pessoas, mas né, não dá a, a vara para a pessoa, né? Só dá esmola para a pessoa, e a pessoa não consegue sair da, da, daquela situação. Nós pobre quer trabalhar, quer ter uma vida digna, mas os políticos não dá condições. Quase a metade da população, cerca de 6.557 habitantes, é analfabeta. A cidade convive com problemas em todas as áreas enfrenta uma realidade em que falta quase de tudo, principalmente saúde, educação e saneamento. Aqui não tem local para o abate de animais. Cada um faz do jeito que pode, de tiro a golpes de machado vale tudo", disse Farias. Ele conta que as car carcaças de boi transportadas nos ombros de Diarista passa em frente da delegacia da polícia civil que fica ao lado de sua casa na zona central do município e que a cena inusitada é uma rotina na vida dos jodonenses a população consome a carne sem saber sua procedência e ainda transportada de forma irregular não tem outra opção acrescenta um vendedor do produto Pessoal, como vocês podem ver aí, ó, é assim que sobrevive é a, a população aí carregando a carne aí nas costas aí é, chega uma hora que não dá nem para é, guardar a carne, né? Que não tem geladeira, não tem energia elétrica, né? Se tem geladeira aí não tem nem energia elétrica e para manter a carne aí acaba estragando. Não se sabe de onde vem e não se sabe como tá. A, a situação da carne aí e acaba aí sendo consumida e acaba aí ficando doente ou até morrendo magna estela Martins boa noite bruno bom trabalho magra beijou para você hoje estamos aqui no estúdio de ribeirão preto você aí que de araraquara a todo o pessoal de araraquara aí que sempre acompanha conosco aqui o nosso portal cidade ativa online essa é foram as cidades mais pobres aí tem, tem mais cidades? Com certeza, tem mais cidades aí é, que sofrem com a extrema pobreza, não tem o básico aí para a população. Essa foi aí alguns exemplos aí que a, a produção pegou aí para mostrar para nós a realidade aí do Brasil. E esse povo, pessoal, é, é um povo trabalhador, é um povo que quer trabalhar, que quer paz de família, mãe de família que quer sustentar o seu filho. Eles não estão nessa situação porque quer, por preguiça, não. O povo brasileiro é um povo trabalhador é, que quer se sustentar e sustentar a sua família, mas não tem emprego. É, vemos aí o no, no portal e passado, no programa passado aí do Somos Mais, o Roberto falou aí dos salários aí dos governadores. Aí. Pode assistir o programa anterior, aí, os salários do governador, do presidente, senador, aí, que passa aí das casas de 20 mil, 30 mil. Verbas de mais de 200 mil reais fora cargos, fora benefícios aí. E não se tem o, o retorno aí é, inúmeras aí deputados estaduais federais que se têm espalhado aí pelo o Brasil, né? É, essa é a realidade aqui do nosso Brasil. Não se faz nada. São Paulo, que tem o maior índice aí de arrecadação e tem gente passando fome, gente passando necessidade. E não consegue sair daquela situação. Não consegue porque não tem emprego. Tem a, a, a família para sustentar. Não tem como. Vive de esmola do governo federal. Que não dá uma infraestrutura legal. Não faz um, um programa de habitação. É, não se visita a casa das pessoas para ver o que está precisando. É, então é essa a, a realidade aí. Vemos aí é, valores absurdo prefeitura gastando com o que, que se não deve gastando com com marketing é, é, secretaria sem sem fundamentos sem sem precisão aí que o que pede aqui é o, o nosso portal é que dá uma olhada aí nessa cidade aqui é um exemplo aqui é, do nosso portal essa cidade pró, pobres essas pessoas que vivem na miséria esquecida aí pelo poder público Aguarde novas programações aqui do direito do, é, do programações aqui do nosso portal Cidade Ativa online Programação aqui Direito do Povo, que será aí pelos especialistas advogados aí, experientes, que vai trazer para vocês informações aí para você correr é, os seus direitos, para saber qual que é o direito da população. Você que tem algum direito aí, tudo que... Você que sofreu é, algum dano aí na sua empresa, de qualquer forma está precisando de advogado, de orientação, esse programa aqui vai ser essencial para a população e vai trazer aí muito benefício e vai mostrar aí é, para a população qual que é o direito que tem para poder exercer aí a função dos trabalhadores. Ponto de vista que vai ser o programa mais polêmico aqui do Portal Cidade Ativa Online. Vamos trazer aqui político para mostrar os seus projetos para ver se realmente vai fazer é, um projeto que vai fazer um trabalho bom para a população e não vai ter censura. Todos vocês aí que assistem o nosso portal vai poder fazer a sua pergunta aí é, para os políticos. Promoção Relâmpago quer ser um patrocinador aqui do Portal Cidade Ativa Online, entre em contato conosco pelo 11 9993 8834. Tem o prefixo 16 também, que é o 993 6699. Você que tem o seu comércio, você que está começando agora, são só R$100 mensais. A gente quer fazer um, uma parceria, né? R$100 mensais aí para você que está começando, ou você que quer aumentar as suas vendas, vai ser muito bom aqui fazer a nossa parceria aqui no nosso portal. Bazar Beneficente da Casa Beneficente Dr. Adolf Fritz, que vai ser realizado em julho de 2018, é, 13, 14 15 das 9 horas das manhã, da manhã e até às 5 horas da tarde. Vai, fica lá na rua Américo Daniele 507, no Jardim das Laranjeiras. Ponto de referência próximo à Capela Santa Cruz. Vai ter muitas peças. Santa Rita. Vai ser muito. Vai ter muitas peças, vai ter muitas roupas, objetos. Você que tem é, um que quer revender, vai ser muito bom, preços ótimos. Vai valer a pena mesmo. Não sei se nesse final de semana, outro final de semana vai ser esse bazar. Casa benefic... beneficiente, Dr. Adolf, Ritz, tratamentos espirituais. Lá tem mais de 40 casas de cura de câncer. Lá tem funciona há oito anos, fora as outras enfermidades também vale a pena mesmo, você que está passando é, uma enfermidade, tanto física ou psicológica entre em contato lá pelo o, o contato, fala com a presidente da casa, que é a Luciana, pelo esse telefone. Fica lá na estrada Caputera 902 no ressaca Cotia, São Paulo o próximo atendimento será dia 7 do sete, a partir das nove horas da manhã, então esse sábado terá o atendimento lá então chega lá, pode, é, pode chegar lá você vai ser, será bem atendido. Só tirar a senha vai ser muito bom. O, a outra sede também que fica lá em Araraquara, na rua Américo Daniel, onde será o bazar, no Parque das Laranjeiras, número 507. O próximo atendimento será dia 8:07, a partir das 8 horas da manhã, nesse domingo agora. Então, pode chegar lá às 8 horas da manhã, que também você será bem atendido. só... É fazer a fichinha, pegar a sua senha e você vai sair muito aliviado de lá. O portal da Cidade Ativa Olá também está no canal do YouTube. Curta lá, compartilhe e divulgue. E também temos o Instagram. Também é, estamos aí com o Instagram. tá então, temos aí muitos seguidores aí no, no Instagram. aí Está tendo aí... Tá, então, muitas pessoas que... Dir aqui para nós do portal Cidade oh, porque vocês não fazem o Instagram aí eu gosto instagram gosto de olhando fotos aí eu olho a programação de vocês também aí a, a direção aí os diretores e fez o Instagram aí e tá tendo um, um resultado muito bom pessoal quero agradecer a vocês por participar aqui mais desse portal mais do programa Somos Mais estamos aqui para mostrar a realidade do Brasil com toda a transpar transparência. Não aguentando mais ver tanta corrupção que acontece nas prefeituras, que acontece nos órgãos públicos. É esse o nosso objetivo aqui de ter um país melhor para nós e para vocês. Muito boa noite.